Hoje, vamos aprender o número 15. O número 15 é a união do número 1 com o número 5. Formando o número 15. Vamos ver agora o movimento da escrita desse número? Vou começar pelo número 1. Observe o movimento da minha mão. Agora, vamos ver o movimento da escrita do número 5. Você observou? Muito bem! Agora vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora é a sua vez de contar. Você contou? Muito bem, parabéns! Que tal? Você gostou? Então inscreva-se no canal, ative o sininho e dê um like. Até o próximo vídeo!